Era o ano de 18 de abril de 1882. Nasce na então chamada província de Taubaté, estado de São Paulo, um menino batizado com o nome José Renato Monteiro Lobato. Nome este que ele alteraria mais tarde para José Bento Renato Monteiro Lobato. Entretanto, ficaria mesmo sendo conhecido no meio literário como Monteiro Lobato. Lobato teve como pais a senhora Olímpia Augusta Lobato e o senhor José Bento Marcondes, e foi neto, da parte da mãe, do poderoso Visconde de Tremembé. Monteiro Lobato foi criado em um sítio e aprendeu as primeiras letras com a mãe e depois com um professor particular. Com 7 anos, ele lia muitos livros infantis na grande biblioteca de seu avô, e foi nesta mesma idade que inicia a fase estudantil. E por incrível que pareça, já nesses primeiros anos, escrevia pequenos contos para os jornalzinhos das escolas que frequentou. Com 11 anos, foi transferido para o Colégio São João Evangelista e, com 13, já escrevia para 3 jornais. Aos 14, já dominava o inglês e francês e, nessa idade, fez o texto Rabiscando, que é o seu texto mais antigo conhecido. Em dezembro de 1897, foi para a cidade de São Paulo prestar o exame para o curso preparatório e foi aprovado. Mudou de vez para São Paulo e tornou-se estudante interno do Instituto Ciências e Letras, a fim de se preparar para o curso de Direito. Ingressou na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco e se formou em 1904. Nesse mesmo ano, voltou para Taubaté. Prestou concurso para a promotoria pública, assumindo cargo na cidade de Areias, no Vale do Paraíba, no ano de 1907. Em 28 de março de 1908, Monteiro Lobato casou-se com Maria Pureza da Natividade e com ela teve 4 filhos: Marta, Edgar, Guilherme e Ruth. Nesta época, paralelamente ao cargo de promotor, escrevia para vários jornais e revistas e fazia também desenhos e caricaturas. Em 1917, ele vende a fazenda, herança da família, e vai morar em Caçapava. Logo em seguida, muda-se para São Paulo, onde passa a escrever para a Revista do Brasil. Em pouco tempo, ele acaba comprando a revista e se tornando editor. A revista ele transforma em um centro de cultura e editora em uma rede de distribuição com mais de 1.000 representantes. No dia 20 de dezembro de 1917, Lobato publicou no jornal O Estado de São Paulo um artigo intitulado Paranoia ou Mistificação, onde critica a exposição de Anita Malfatti, pintora paulista recém-chegada da Europa. Esta publicação criou uma polêmica que acabou se transformando em estopim do movimento modernista. Em 1918, Monteiro Lobato publica seu primeiro livro, Urupês, cuja tiragem se esgota rapidamente. Neste livro, Lobato critica pejorativamente a figura do caipira, do homem do campo brasileiro retratado pelo personagem do Jeca Tatu, cuja figura miserável e ignorante ele acusa como sendo responsável pela falta de desenvolvimento da agricultura. A figura do caboclo, descrito por Lobato, dividiu opiniões pelo país, exagerada para alguns e fiel para outros. Na quarta edição de Urupês, no entanto, o autor se arrepende e faz um prefácio em que pede desculpas ao Jeca. Em 1920, Lobato publica A Menina do Narizinho Arrebitado, sua primeira obra infantil, e que deu origem a Lúcia, mais conhecida como A Narizinho do Sítio do Pica-Pau Amarelo. O livro foi lançado em dezembro de 1920, visando aproveitar a época de Natal. O sucesso entre as crianças foi tão grande que gerou continuações.
Por volta de 1925, uma grave seca em São Paulo cortou o fornecimento de energia elétrica e a gráfica da editora de Lobato só podia funcionar 2 dias por semana. Para piorar, o presidente Artur Bernardes desvalorizou a moeda, gerando um enorme rombo financeiro e muitas dívidas ao escritor. Lobato só teve uma escolha: entrou com pedido de falência em julho de 1925. Mas ainda assim, não significou o fim de seu projeto editorial. Ele já se preparava para abrir outra empresa, a Companhia Editora Nacional, e, em vista disso, transferiu-se para o Rio de Janeiro. A partir daí, Lobato continuou escrevendo livros infantis de sucesso, especialmente com Narizinho e outras personagens, como Dona Benta, Pedrinho, Tia Anastácia, o boneco de sabugo de milho, Visconde de Sabugosa, e Emília, a boneca de pano. Nacionalista convicto, seus personagens eram bem brasileiros, que valorizavam a cultura e costumes locais. Em 1926, Lobato concorreu a uma vaga na Academia Brasileira de Letras, mas acabou derrotado. No mesmo ano, ele lança em folhetins os livros O Presidente Negro e How Henry Ford is Regarded in Brazil. Em 1927, reside por 4 anos nos Estados Unidos em missão diplomática. E lá pôde constatar a lentidão do desenvolvimento brasileiro mediante o gigantesco progresso americano. De regresso para o Brasil, inaugura várias empresas de ferro e petróleo para fazer perfuração, no intuito de desenvolver o país economicamente. Nesta época, escreveu 2 livros, Ferro, de 1931, e O Escândalo do Petróleo, de 1936. Neste último, documenta os enfrentamentos da busca de uma indústria petrolífera independente. A política do governo de Getúlio Vargas, vigente na época, era de não perfurar e não deixar que se perfure, e, portanto, proibiu e recolheu os exemplares desses livros disponíveis. Por contrariar os interesses do governo federal, Monteiro Lobato foi preso em 1941, no presídio de Tiradentes, onde ficou por 6 meses. Saiu da prisão, mas ainda assim continuou sendo perseguido pela ditadura do Estado Novo. Em 1948, com 66 anos de idade, já pobre, doente e desgostoso, Monteiro Lobato dá sua última entrevista à Rádio Record no dia 2 de julho. Como ativista político e contrário aos interesses dominantes, encerrou a entrevista com a frase: "O petróleo é nosso." Mal sabia ele que esta frase se tornaria a mais repetida no futuro não muito distante. 2 dias após a entrevista, o criador do Sítio do Pica-Pau Amarelo morre. Seu corpo inerte foi acompanhado durante o cortejo por 10 mil pessoas cantando o hino nacional.